Fala galera do YouTube, aqui é o nosso canal do Arroz e Feijão. Então nós estamos vendo aqui a nossa maravilhosa fogueira do aniversário da Ana Maria, né mãe? Não dá pra muito ver minha mãe, não dá muito bem. Por causa que tá muito escuro aqui, né? Não vê ninguém, né? Também aqui tem a Duda. Ai, muito obrigada por me chamar. Qual é seu nome mesmo? Alisson. Hã? Alisson. Alisson, né? Aqui o Alisson também. Não vai estourar, não vai estourar. É. Não, pera. Fica assim. Ó, tá. Ó, aqui é seu Alisson. Mas tá escuro, não apareceu? Eu sei, tá meio escuro, mas eu tô te mostrando. A Laurinha. Heloísa. Heloísa. Ela é participadora dos vídeos. E outros membros aqui que eu não sei se eu posso mostrar. Nossa, essa porca. Tá bem, Nossa, fogueira. Não, a fogueira aqui, que linda. Ai, que agonia com esse balão. Pera aí, tentar aqui aproximar pra ver se... Andrew. Não, é o Arthur. Eu aproximo pra você. Não, eu só vou me aproximar. Não, gente, pera. Bota no máximo. vamos fazer uma transição. Olha que legal. Ó, gente. 1, 2, 3, uma transição, eu não tava emocionada. E 1, 2, 3, e uou, cadê a fogueira? Calma, fica com o tablet. Calma. Cadê a fogueira? Ali dentro? Calma. Você vai colocar o balão ali dentro? Heloísa! Você vai colocar ele ali dentro? Palhaço. Get me out of Ó, que lindo, gente, a pista. Ah, também, gente, quero mostrar uma coisa. Pera aí, Laura, presta um minutinho. Aqui atrás também tem uma chácara aqui. A minha mãe tá aparecendo mais ou menos agora, eu acho. Consegue ver ela? Se consegue ver ela, dê um like e se inscreve no canal. Uhul! Também o Anthony tá participando do vídeo. Ó, Anthony. Fica quieto. Nossa. O Andrew e o Arthur, que estão lá assistindo a fogueira, quase de pertinho, tentando se queimar. Também tem a Tânia, que tá participando do meu vídeo. Consegue ver ela? Oi, tudo bem? Beijo. O Fabiano, O Fabiano. Ah, deixa eu ver se tem mais algumas pessoas aqui, um minutinho. Vou cortar a cena. Cortando a cena! A Meire também tá participando do vídeo. Nossa, nem fala. Olá, eu dei tchau. Nossa, louca. Também nós temos... Qual é o seu nome? Jefinho. Arthur, não Qual é seu chega nome? perto que pega fogo no teu cabelo. Jefinho. Aqui, Escutou, tá Arthur? participando do meu vídeo. Qual é seu nome? Chuck Norris. O Chuck Norris, o safadão aqui, tá participando do meu vídeo também. Assistindo a fogueira. Nossa, tá tão lindo aqui a vista. Oh my gosh, Jesus Christ. Também nós temos a Emily, que tá participando. Bom. Não quero que esse balão perto de mim! Não, gente. Vou lá buscar o abafador um minuto. Vou lá buscar o abafador. Vou cortar a cena! Gente, só entrei aqui dentro. Cara, estão assistindo desenho, cara. Me dá uma raiva quando assiste. Ai. Voltando pro que interessa. Vamos pra lá! Acelerando. Chegamos! Gente do céu. Que é isso? Ó, também pegou fogo um pouco ali embaixo, tá vendo? Gente, teve uma mini fogueira. Teve uma mini fogueira! Ai, que lindo! Uou, uou. Nossa, olha lá, gente! A fogueira tá maravilhosa! Ah, e não se esquecem de seguir os vídeos da Elo Figurinha, a nossa assistente assistindo lá. Por quê? Deixa ele aí, Elo.
por quê? Eu fiquei em pânico, sabe por quê, gente? Sabe por quê? Sabe por quê eu fiquei com pânico? Solta! Solta! Para! Não tem balão. Ai, tá bom, tá bom. Sai daí, Arthur. Pera, qual é o seu nome mesmo? Qual é o seu nome mesmo? Elton. Certeza? Absoluto. E esse Elton aqui, esse malucão, jogou o balão aqui, ó. Quase me deu pânico. Esse safado. Estourou. Estourou o balão. Ele sempre foi safado. Não foi, não. Mas o mais safado de todos, gente. Eu nem vou falar sério. Vou falar sempre sério. Mais sério possível. O mais safado daqui é esse daqui. É eu. Safadão. Mas, meu Deus, o cara parece rico, gente. Ricão. Ai, meu Deus. Gente, caiu um pedaço de madeira. Pensei que ia em mim, daí, pó! Eu morrer. Não. Ah, também a Sônia tá participando do meu vídeo. A madrinha. Pera, qual é o seu nome? Denise. Ah, também a Denise tá participando do meu vídeo. Relaxa, é um canal seguro, tá? A gente não compartilha informações pessoais. Relaxa, segurança 100%. Opa! Você quer senha? Senha. Eu, hein? Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado e tchau! Uhul! Vamos olhar mais um pouco a fogueira. Deixa o like. E se inscreve. Esse foi o vídeo. Tchau, tchau!